E aí, galera? Hoje nós vamos fazer uma rapidinha com um novo tarô que eu tenho do Osho. Eu vou estrear ele hoje, está aqui. E eu vou utilizar também demais tarôs que serão do baralho cigano. Nós vamos tentar fazer a rapidinha do tarô, os três montinhos, tá? E hoje nós vamos perguntar. E o tarô do Osho nós vamos utilizar para saber o que ele pensa e os demais tarôs para saber o que ele sente, o que ele esconde e qual a tendência, o futuro da relação. Então, o tarô do Osho nós vamos afastar um pouquinho para usar depois em cada montinho. E teremos um montinho aqui, estou falando um pouco baixo que tem o pessoal que está descansando, estamos no período ainda próximo do carnaval. E nós temos aqui o montinho número 1, montinho número 2, montinho número 3. Tá? Se quiser, pause o vídeo, volte, escolha com calma, sem ansiedade, desligue ou abaixe o televisor para pensar melhor tudo. Bom, já escolheu, vou afastar os demais montinhos e vamos para o montinho de número 1. Vamos embaralhar as cartas. Só um minutinho. Então vamos ver para vocês, mulheres, pessoas, homens, o que ele pensa a meu respeito. Ah, antes eu tenho uns avisos, eu quase estou me esquecendo. Vamos lá. Você não está sozinha ou sozinho, tá? Muitas pessoas passam por toda essa situação, tudo, né, que nós estamos vivendo, amor e outros, tudo gerais, e como se diz, você não está sozinho, tem pessoas para ajudar vocês, tá? Isso aqui não conta. Que é do Osho, carta extra. E você tem pessoas para ajudar na sua situação. Vamos lá. O que ele pensa a meu respeito, digo, a respeito de vocês? O que ele ou ela pensa a respeito de vocês? Santo Cato Sarcali, Deus, Jesus, os Espíritos, Anjos, Orixás, Guias, Protetores, Mentores, ajude com essa mentalização. Para quem escolheu o número 1. Se precisar de mais cartas, vamos ver aqui. Muito bem. Que ele pensa. O que ele sente a meu respeito? A respeito de vocês. Vamos mentalizando a pessoa. Para que nos próximos vídeos este também ter tudo correto, certo. Vamos ver se vai caber aqui no vídeo. O que ele esconde a meu respeito? A respeito de vocês. Tô falando um pouco baixo que tem gente dormindo, tá ok? Então, o que ele esconde a respeito de vocês? E a tendência da relação. Vamos ver se vai caber aqui. Um, dois. Vou dar uma clarificada, porque já mostro. Bom, o que ele pensa a respeito de vocês é o seguinte: ele pensa que você é uma pessoa bastante amiga para compartilhar as coisas com ele, relacionamentos, coisas. Só que ele está muito fechado ainda e não quer muito aproximação, entende? Ele te acha uma pessoa também
pode achar que ele te acha uma pessoa fechada, apesar de tu ter tantas qualidades, estar muito receptivo. Pode ser que ele te veja também como uma pessoa, como uma fonte. Fonte para resolver os problemas deles, cheio de qualidades, cheio de sempre inovando, mudando. Uma pessoa, personalidade forte, uma pessoa magnética. Uma pessoa até que causa ciúmes nele e ele não gosta muito disso, entendeu? Porque ele morre de medo de te perder, tá? Bom, o que isso que ele pensa, o que ele sente a teu respeito? Ele sente muita união, muita paixão, muita vontade de ficar perto de ti, alegra os dias dele. Você é uma pessoa muito boa, tu de cara confiável, mesmo que talvez ele não seja tanto assim de caráter, né, de caráter ou atitudes confiáveis, melhor dizendo, né? Se representa para ele confiança e dá força, tudo. Ele te vê como uma pessoa assim de alegre, de sucesso, tudo. Bom, só que o que ele sente, ele fica dividido com isso, porque ao mesmo tempo que tem uma pessoa cheia de vida, de qualidades, ele tem medo de não atender todas as suas expectativas, ou ele está tentando fazer uma mudança na vida dele para retirar esse lado fechado, para se abrir, mostrar fontes, qualidades, coisas boas que ele tem, que é o que ele teve no passado. Pode ser uma relação que ele teve frustração, tudo com uma ex, talvez uma ex magiou ele, fez magia, tudo, e aí não, ele está se abrindo, viu uma pessoa boa com você, está saindo do isolamento, fechando lá, fechar, vendo as qualidades tuas que tu tem, vendo uma pessoa próxima para casar, para ser feliz, está mudando, fazendo essa mudança interior, tá? Está arrependido do que ele fez, talvez fez você sofrer, fez você incômodo, e ele simplesmente está ainda com bloqueios, mas ele está retirando esses bloqueios, tudo. Ele vê que você é a pessoa só na vida dele, é uma pessoa iluminada, uma pessoa boa, mas ainda essa magia interrompe ele, bloqueia ele, tudo. Só que ainda tem um lado, o que ele esconde? Justamente essa magia que fizeram para ele, que talvez nem ele saiba ou muito, tem ciência, problemas financeiros, ou com filhos, ou com ajudando um parente, um amigo, pessoas que viraram as costas, família, amigos, tudo. E essa ação, como se diz, a depressão, a tristeza envolvida por causa dos problemas, ele não tem muita ação, ele não reage como você quer na expectativa ou com, como ele quer, tudo, tá? Eu creio que eu tenha falado praticamente tudo. Ele tem aborrecimentos, ele tem problemas e não, essa ausência também ele te esconde, que te faz mal, que tu queria que ele tivesse mais presente, tudo. Bom, vou continuar lendo ainda um montinho. Número 1. Bom, e o futuro, a tendência, a relação. Lembrando, gente, são tendências, tá? Não quer dizer que seja correto, quer dizer que a pessoa às vezes vai trair, não quer dizer que a pessoa fez algo de errado, que é isso, que é aquilo, ok? Bom, a criança aqui, ele tem vontade de se comunicar contigo, e vai se comunicar assim de uma maneira assim, até podemos dizer assim, infantil, podemos dizer assim, com uma indireta, com... ele não sabe muito assim como chegar até ti. Como conversar contigo, ele está analisando, tá vendo? Ele sonha contigo em ter essa relação de casar, de casamento, de união, mas não quer dizer que ela vai se concretizar, são possibilidades, entendeu? Porque algo impede ele, o próprio espiritual, magia, algo que fizer para ele, inveja, muitas mulheres ou homens, pessoas cobiçam ele ou ela, e também tem a parte da magia que possivelmente fizer para ela. Então, daí bloqueia isso espiritualmente, entende? Então, aqui, ó, o que que acontece? Ele se sente fechado. Então, ele, por enquanto, ele está apenas te analisando, te observando, tá? Para ver como que você vai reagir, para ver como que vai chegar, para ver a melhor tática, te conhecer melhor, ver se é isso que ele quer. E ao chegar, ver
dar a melhor resposta, o melhor bote, podemos dizer, mas para o bem, para ter essa união. Talvez será pouco tempo, é outra pergunta, né? Que mais? A princípio saiu cartas boas, mostra que seria uma relação, mesmo se fosse pouco tempo, seria boa, de aprendizados, tudo. Mostra também que ele tem esse amor para você se sentir. Bom, isso é um montinho de número 1, então, né? Vamos para o montinho. Quem escolheu o montinho de número 2, então. Até rápido. Opa! Minha bateria tá acabando. Não. Montinho de número 2. Vamos lá. Ele ou ela gosta o que sente por mim. Mostrou a consciência, mostrou a simplicidade, mostrou o momento da colheita. Tá? Vamos lá, vamos pegar outro. A gente acha que era este aqui, né? Se eu não me engano. O que ele pensa, o que ele sente e o que ele. Sente que ele esconde, vamos lá então. Bom, é o seguinte, tá terminando a bateria, vamos tentar falar rápido. Ele tem consciência do que ele é, tem uma benção, que ele é feliz, que ele é simples, que ele vai colher e ele tá feliz, mesmo seja algo bom ou ruim. O que ele sente por você é um desafio, algo que tem que muito trabalhar os sentimentos, ou não é bem o que ele quer, não tá, mas ele está seguro como ele está, mesmo assim. O que ele esconde é que uma pessoa está fazendo sofrer, ou fez ele sofrer no passado, ele guarda esse segredo que, se ele voltar a se comunicar contigo, ele pode vir a falar sobre tudo isso aí, tá? Ele tá com medo, ele tá assim bem. Bom, vamos ver o outro, a tendência futura da relação. A tendência futura da relação é assim, ó. Os problemas que tu pode ajudar, ele pode te ajudar, ou tu pode ajudar ele, tá? Mostra. Ou mostrou as nuvens aqui, né? Mostra a chave, que é a abertura dos caminhos para a casa, para a felicidade. Então, assim, ó, ele talvez tenha problemas familiares com, e não quer te envolver muito, entende? Então, ele quer se comunicar, falar sobre isso, dividir esses problemas que não consegue resolver muito, mas tu vai ajudar ele, e ele também vai te ajudar na tua vida. Bom, é isso. Infelizmente, tive que falar rápido, por causa que vai terminar a bateria, né? Mas eu acho que deu para ter uma ideia tudo como foi. Esse foi o montinho de número 2. Pelo menos os papéis do aviso. Vou ver se consigo fazer um montinho de número 3. Vamos lá. Montinho número 3, o que ele pensa a meu respeito. Bom, mostra que ele tem um controle tudo sobre a vida dele e mesmo